got a clash, I need some more. I wanna smash, you wanna fall. I got a sweat, I've got a core, I got the moves, I got the blood, I got hype, I got a deep, I got a fire, I got the beat, I got the mask, I got the gore. Feijó escapou do seu adversário, vai tentar cruzamento na boca do gol, cruzeiro, gol! Rapidamente Dom Defio, joga o céu na frente de Lucas, sabe com ele a zaga, melhor então para o jogo do Alain Domino. Pois o solteiro Lucas, atenção, penetra na grande rápida, então segundo de bola. We'll be right back.
vai pro meio campo, solta a boa bola pro Barata, contra-ataque da Pantera, Barata para Milton, da grande área, 0-0 para cá, Barata dominou pela Pantera, boa bola para a grande área, ele Tadeu, linha de fundo, cruzou para Milton, saiu a goleiro, passa, Franquinho mais do estádio, vamos Diabas, grita Demo, Demo vem Pantera, para o ataque, marcou a Barata, entregou boa bola para ele, Tadeu, Clata vem em busca do segundo, Barata bateu, escanteio fechado, o goleiro espalmou, volta, rebote para Milton, está passando do Barata, recebe a bola, na esquerda o Daniel Barata, preparou o chute, bateu para fora! Prendeu a bola, entregou para Lucas Barata. Marinho já passou, Lucas Barata vai para o Barata. Derrubaram Barata na frente da área. Vem patrocinense para o ataque. Barata cortou. Abriu o soltou na direita para o Denilson, para o time do Democrata. 35 minutos, segundo tempo de jogo. Oliveira, setor Miradinho.